Bom dia, meu povo. Bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, como é que você está? Aqui nós estamos bem, graças a Deus. Estou aqui pegada já, lavando a geladeira. Samara, ela comprou da minha irmã. E eu tô aqui lavando porque ela vai chegar domingo, minha gente. A Alice aí deixa o like, tá chegando. E a vovó aqui tá muito feliz com isso. Graças a Deus, Deus me deu saúde, me deu força e tá me concedendo essa alegria. Só gratidão a Deus. Tô aqui cuidando, ajeitando a chegada delas. Vou virar a câmera e mostrar para vocês. Já vou pedir para você deixar o like, pedir para você se inscrever se não é inscrito, comentar e compartilhar. E é isso, minha gente. Bora trabalhar aqui que tem serviço, como sempre. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, cause I don't know what to do if you go. Ooh, I just don't know what to do if you go. I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, cause I don't know what to do if you go. Ooh, I just don't know what to do if you go. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, cause I don't know what to do if you go. I just don't know what to do if you go.
aqui. Aqui também tudo limpinho. E é isso, só esperar a dona chegar. Mas tá tudo limpinho, graças a Deus. Agora, gente, eu vou lavar a minha. Olha a cor, desde o Natal que eu não tinha limpado ela. Já lavei a primeira, lavei aqui, ó. Agora eu vou lavar a minha. Aproveitar que eu não fui trabalhar hoje e vou dar uma geral na geladeira e passar umas roupinhas minhas.
esperando a chuva passar, pessoal. Ah, certeza, né? Ah, o negócio tá ligado ao limpador. Hã? De vez em quando liga o limpador. Tá ligado, hein? É automático, né? Olha lá, ó. Liga sozinho, não tá chovendo. O cara tá lá dentro, farol ligado. Se eu passar aqui, eu não passo.